¿Vocês gostariam de saber hacia onde que vai esta equipa? ¿Vocês gostariam de saber hacia onde vai esta equipa dos Lazy? ¿Cuál vai ser o futuro dos Lazy? E então estamos todos prontos para pôr-se em pé a receber o autêntico visionário, uma pessoa inigualável, uma pessoa com uma mente não em 2014, com uma mente em 2030, 2035. Eu até quase já o visualizo, ele tão longe que anda ele com bengalinha. Assim que vamos receber a nosso mentor, a nosso mestre, Silvio Fortunato! O João peculiar! Isto é a música do espaço. Espaço de 1914. Ok. Show, estão todos bem dispostos? Sei que está tudo a morrer, cansado. Sei que tudo quer ir jantar. Ainda vão ter que levar comigo, mas calma, ok? Estamos quase a terminar. Temos aí umas surpresas finais. Estou muito entusiasmado. E realmente a mim cabe-me um tema que eu adoro, que é a visão. Ok, a visão. Há muitos anos que um dos meus objetivos era criar uma verdadeira comunidade na língua portuguesa. Hoje esse sonho transcendeu-se e não é mais a língua portuguesa, mas começou com isso, começou com esse sonho, começou com o sonho de criar uma verdadeira comunidade que se entreajudasse e que se potenciasse, em que as pessoas unidas trabalhassem em conjunto, se pudessem potenciar e criassem uma verdadeira comunidade de internet marketing em língua portuguesa. Esse foi o meu sonho há muitos anos atrás e nós temos de ter muito, muito, muito cuidado com aquilo que sonhamos. Muito. E, não é? E eu às vezes até tenho medo de preferir alguma coisa, porque... Há uns 2 ou 3 meses a gente dissemos, um dia vamos vencer o Vic e vamos estar à frente, e de repente, pum, desapareceu. Então temos de ter cuidado, porque isto é mais forte do que o que nós precisamos imaginar. E então é assim, aos poucos, pum. Ok, então realmente as nossas palavras, aquilo que nós preferimos, tem uma força inacreditável, uma força que nós... não sequer, às vezes, sonhamos que tem. Agora, para essas palavras terem força, elas só realmente têm força quando nós estamos alinhados. Quando aquilo que pensamos é aquilo que dizemos e aquilo que dizemos é aquilo que fazemos. É muito importante. Quantas e quantas e quantas e quantas pessoas que nós ouvimos falar... falam muito bem, da boca para fora, são uns artistas, okay? Falam umas coisas maravilhosas, falam aquilo que os outros gostam de ouvir, mas depois nós, assim, nunca mais os perdemos de vista, não é? E às vezes eles estão distraídos, lá num canto qualquer, e estão a agir e estão a falar uma coisa completamente diferente. É ou não é? Então, isso é sinónimo que realmente aquela pessoa não está alinhada e as palavras dele não têm força. Não têm força para quem? Não é para os outros. Porque as nossas palavras não precisam ter força para os outros. Nós não precisamos de impressionar os outros. As nossas palavras têm que ter força para nós próprios. As nossas palavras têm que ser suficientemente fortes para que a gente se emocione com elas, que a gente sinta aquilo que está a falar. Quantas e quantas e quantas e quantas viagens eu fiz a pensar nisto e naquilo, no carro, a conduzir às vezes horas e horas a conduzir, e as lágrimas vinham aos olhos porque eu imaginava
determinadas coisas, imaginava determinadas situações. E é impressionante porque aquilo que nós imaginamos, aquilo que nós queremos do fundo do coração, que queremos muito, queremos com paixão, queremos, sabem, aquele fogo que começa e que nós não conseguimos sequer dormir, que estamos impacientes. Ontem olharam para mim e a minha perna fazia assim, não conseguia parar. E aquilo dá-nos uma adrenalina, dá-nos uma energia, que uma pessoa ganha energia para fazer que seja o que for e não nos sentimos cansados quando nós sentimos que estamos a trabalhar para o nosso sonho. Não é? Que é completamente o oposto de nós termos um trabalho, de estarmos entre quatro paredes, como diz o Lawrence Tam, não é? Que ele tinha um cubículo, né? Estava num cubículo, 8 horas por dia, e estava a trabalhar para o sonho do outro, e aquilo realmente violentava-o, não é? Quantos e quantos de nós fazemos hoje coisas para sobreviver que nos violentam? É ou não é? Que nos violentam todos os dias, mas nós temos que fazer aquilo para pagar as contas. Então aquilo que eu descobri há muito tempo é que se eu tenho que fazer alguma coisa, eu prefiro fazer algo que me faça feliz. E é preciso muita coragem, muitas vezes, para nós decidirmos só fazer aquilo que nos faz feliz. E quando nós fazemos só aquilo que nos faz feliz, temos de tomar decisões, muitas das vezes, incómodas. Parecem incómodas, não é? Porque se calhar estamos aqui com uma situação, conhecemos-la, dominamos-la, e agora vamos fazer outra coisa, vamos para o desconhecido, vamos para a aventura, o chão não sei se vai aparecer ou não, não sei o que é que vai acontecer amanhã, a incerteza, essas coisas todas, é ou não é? Mas, quando nós temos uma visão clara daquilo que nós queremos, quando nós temos uma visão clara daquilo que queremos ser, ter e fazer, ser, ter e fazer, quando nós temos essa visão clara, quando nós definimos, cada um define como quiser, há pessoas que escrevem num papel, há pessoas que desenham, há pessoas que têm um quadro dos sonhos em casa, sei lá, cada um idealiza isso da forma como quiser. Eu às vezes estou horas e horas e horas e horas infinitas, dou por mim, e nos sítios mais, às vezes estou, sei lá, em casa com amigos, está tudo blá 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 blá, e eu estou completamente, sei lá, em Júpiter, para lá de Júpiter, não é? Tantas e tantas, milhares de vezes a Serena, e eu, liga à Terra, ok, estou completamente noutro espaço sideral, estou a viajar na maionese, né? Estou a idealizar, estou a projetar, depois vou fazer assim, depois vou fazer assim, depois vai acontecer isto, depois vai acontecer aquilo. Então quando nós desenhamos isso na nossa mente, quando nós temos isso bem presente, quando nós sabemos exatamente o que fazer, acontece uma coisa muito interessante. Acontece. Há pessoas que têm medo do futuro, têm incerteza do futuro. A melhor forma de não terem certeza do futuro, sabem qual é? É nós próprios criarmos o nosso. Se nós criarmos o nosso próprio futuro, nós não temos o receio do que é que vai acontecer. Porque somos nós que o criamos. Eu sei o que é que vai acontecer, isto, aquilo, aquilo e aquilo outro. Então eu sei o que é que vai acontecer na minha vida, claro, há aqueles imprevistos, mas mesmo havendo imprevistos, porque aquilo nunca é assim a direito, nunca. Há sempre umas curvas, há sempre uns contratempos, há sempre uns carrega dali, uns carrega de lá, levanta-te ali, levanta-te lá, mas eu tenho bem claro, mesmo que eu caia, eu sei que tenho que levantar, porquê? Porque eu sei que tenho que ir urgentemente para acolá. Então quando nós caímos, se nós sabemos exatamente para onde é que queremos ir, só temos tão claro para onde queremos ir, o que acontece? A gente nem perde tempo, levanta-se logo. Num jogo de futebol, um jogador é rasteirado, está nos últimos segundos e ele está a perder. Acham que ele vai perder tempo a fazer ronha? Ai, coitadinho de mim, pegar uma rasteira. Não, vai correr atrás da bola, posiciona a bola e quer é seguir o jogo. É ou não é? Claro que se estiver a ganhar, a conversa já é outra. É ou não é? Faz a ronha toda, as fitas todas, não tem pressa, não tem nada. Então aquilo que nós temos que fazer é
viver a vida dessa forma, com sentido de urgência. Com sentido de urgência. Faltam poucos minutos para acabar o jogo. Eu estou a perder, ou estou empatado, ou eu quero é ganhar. Então, se nós tivermos essa atitude de urgência, a vida fica tão clara, tão clara, tão clara, e a vida fica tão tranquila. E isso pode acontecer, sabem quando? Quando nós temos zero no bolso. Isso pode acontecer quando a nossa conta negativa está naquele vermelhão que diz ali o Rui. Aquele vermelhão que a gente conhece. Está vermelho vivo. Assim, tipo vermelho sangue. Tu não conheces, não? Ok. Mesmo nessas alturas, nós sabemos exatamente para onde é que vamos, nós sabemos que isso é temporário. Nós sabemos que isso faz parte do processo. Uma coisa que eu vos desafio a todos a fazer, ler livros de desenvolvimento pessoal que falem das histórias de pessoas de sucesso. Olha, o fundador da Apple, leiam esse livro, por exemplo. Então vocês vão ver que não existe sucesso sem insucessos. Aliás, sucesso não é mais nada menos do que vencer sucessivos fracassos. E não há fracassos, há aprendizagens. Okay? Então, isto parece frases feitas, o nós levantarmos, não importa às vezes se nós caímos, importa levantarmos uma vez a mais do que aquelas que caímos. Então eu sempre tive muito clara, na minha cabeça, o que é que eu queria fazer. Eu queria fazer coisas, não queria fazer coisas sozinhas, sozinho. Odeio fazer coisas sozinho. Não sei o que é fazer uma coisa sozinho. Não sei. Pronto. Pá. Algumas eu sei. Ok? Pronto. Ok? Pronto. Também não exageremos. Ok? E que mentes tão perversas. Até os espanhóis perceberam. Impressionante como vocês são. Tinham que calhar vocês na rifa. Com tantos bilhões de pessoas, calharam vocês aqui. Cada um atrai o seu semelhante. Exatamente. Ok. Por isso é que a gente vai longe. Somos todos loucos e o mundo é feito de loucura. É ou não é? Muito bem. Muito bem. Então, eu tinha essa visão de fazer coisas em conjunto. De ser o catalisador para que as coisas aconteçam, mas ao mesmo tempo criar uma força tão grande, tão grande, tão grande, tão grande, que em pouco tempo fosse uma coisa completamente superior a nós. Criar uma coisa tão grande, tão grande, tão grande, tão grande, que chega a um ponto, rapidamente, que nós, o nosso input, parece... Input, é uma palavra? É? O nosso input... Para essa coisa grande, é praticamente insignificante. Quase que passamos, quase que somos transparentes, quase que somos invisíveis. Porque aquilo que nós ajudamos a criar é milhões, trilhões, bilhões de maior do que aquilo que nós somos. E hoje, nós todos, não foi o Silvio Fortunato, nós todos criamos algo de grande. Algo de grande. Algo de transformador. Algo de transformador. Eu não sei que infância vocês tiveram. Eu tenho uns pais que adoro. Cada vez que eu vou à casa dos meus pais, sinto-me bem. Está a evoluir, hein? Está a evoluir. Está a ficar chique. Ai, ai. Está a ficar chique. Dei umas horas. Vão-me dizendo o tempo que vai faltando para as 18 em ponto. Ok? Faltam 15? Ok? Vais-me dizendo. Eu sinto bem em casa dos meus pais. Eu sinto que aquilo que os meus pais me disserem, aquilo que os meus pais agirem comigo, eu sei que é sempre, sempre, sempre a pensar no melhor para mim. Eu tenho os meus pais que eu sei que eles nunca,
nunca, nunca na vida fariam algo para me prejudicar. Nunca. Eu sei que quando falo com os meus pais, quando estou com os meus pais, não preciso estar à defesa. Posso estar de braços abertos, de coração aberto, para receber e para tentar dar, ao menos, tentar igualar aquilo que eles me dão. Tentar. Esse é o tipo de pais que eu tenho. Quando eu tinha avós, a minha avó, anos a fio, quando eu era pequenino, me cuidou de mim, enquanto os meus pais trabalhavam. Eu sei que a minha avó era a coisa... era a rocha, era a proteção. Esses foram os pais que eu tive. E aquilo que nós criámos aqui dentro, o ambiente que existe aqui dentro é esse. Estamos em casa. Sentimos bem. Não há traições. Não há segundas intenções. Não há o disque-disque. Não há o vou fazer assim para tirar vantagem. Aqui nós estamos, sentimos bem, estamos no porto seguro, estamos em nossa casa. Podemos estar no sofá, em chinelos, em cuecas, como quisermos. Estamos à vontade, estamos em nossa casa. Foi isso que nós conseguimos criar, todos nós. Nós todos juntos criamos a magia de criar uma casa segura. Uma casa honesta. Uma casa que as pessoas que se derem ao trabalho de entrar, de escutar, de observar, vão sentir que há aqui uma magia, aqui um coração que não existe em lado nenhum. Quem se der ao trabalho, quem critica, é problema deles. É porque não conhece. Porque isto é muito estranho. Aquilo que nós criamos é muito estranho. Mas sabe uma coisa? Vai ficar mais estranho ainda. Ok? Mas sabem de uma coisa? Sabem de uma coisa? Aquilo que eu acredito. Quando uma pessoa é boa, quando tem boas intenções, quando tem um coração bom, é impossível não contagiar milhões e milhões e milhões e milhões e milhões de pessoas. Vocês viram aqui algumas histórias. Eu há bocado falei. A quantidade inacreditável de pessoas. Às vezes há pessoas que vêm de fora, olham para este tipo de coisas, das histórias e dizem, ah, aquilo é uma cambada de tesos. Aquilo é uma cambada de frustrados. Aquilo é uma cambada de tipos que estão na bancarrota. Aquilo, eles só fazem aquilo porque é o último recurso. Ninguém lhes dá emprego. Eles fazem aquilo porque, pronto, é a escória. Não conseguem estar em lado nenhum, não conseguem ter um emprego fixo. Muitas pessoas olham para estas histórias dessa forma. Agora, quantos milhões de pessoas estão mal, precisam desesperadamente de uma solução, precisam desesperadamente mudar a vida? Quantas não têm a coragem que nós tivemos? Que nós tivemos. Porque todos, sem exceção, para estarem hoje aqui nesta sala, tiveram a coragem de pensar diferente. De mandar, não é pensar fora da caixa, é mandar a porra da caixa fora. Mandar a caixa fora. Vivemos em tempos que temos que agir de maneira completamente diferente dos outros. Vivemos em tempos que o mundo precisa de visionários. O mundo precisa de pessoas que sabem para onde vão. O mundo precisa de pessoas que sabem exatamente o que é que querem da vida. O mundo precisa de pessoas que deem soluções. Que tenham soluções. O mundo precisa de pessoas que provaram na prática que apesar de todas as dificuldades venceram. E que tem a solução não por blá blá blá, mas pela prática. Olha, eu fiz assim, assim, assim e assim e aconteceu isto, isto e isto. E se tu não fores covarde, se trabalhares, se fizeres o que tem de ser feito, se tiveres coragem, se fizeres o que tem de ser feito e se fizeres assim, assim, assim e assim, vai-te acontecer isto, isto e isto. Foi isso que eu disse ao Mário e à Carla. Foi isso que eu disse à Melissa e ao Rui. Foi isso que eu disse à Tatiana
e ao Tomás. E foi isso que eu estou a dizer a todos vocês. Se fizerem o que tem de ser feito, é simples. Simples, simples, simples. Se todos vocês fizerem o que tem de ser feito, a vossa vida pode mudar para onde vocês quiserem. Têm que ter essa visão. E imaginem o que é hoje milhares de lazies com uma visão incrível do mundo. Se nós hoje já fizemos o que nós fizemos, num ano e pouco, já fizemos coisas incríveis. Vocês já viram a quantidade de vidas que nós já mudámos? A quantidade de vidas que hoje têm uma tranquilidade que não tinham há meses atrás. Há meses. Vocês imaginam o que é que nós vamos conseguir em 3 meses? Em 6? Num ano? Em 2? Já viram? Eu vejo o pavilhão Atlântico cheio de lasers aos saltos. Vejo claro como a água. Claro como a água. Claro como a água. Vejo. Eu vejo. Eu vejo isso. Vejo as pessoas a encherem. Eu vejo as pessoas a encher os centros comerciais lá à volta, antes de começar o evento. Vejo bandeiras por todo lado, de N países todas. Pessoal a gritar. Espanha, Espanha, Peru, Madeira, tudo ali aos gritos, pessoal. Ok? Vejo montes de bandeiras, vários países, tudo, e bandeiras dos lazies por todo lado e tudo a gritar: lazies, lazies, lazies. E o pavilhão Atlântico cheio. Hã? Um mar de vermelho invadir a Lisboa assim. Eu vejo isso. Eu vejo isso. Eu vejo nós fazermos eventos de uma semana num resort. Um resort, uma coisa impressionante. Metade do resort de nossa conta. Eu vejo isso. Eu vejo nós pegarmos num cruzeiro e fazermos um evento num cruzeiro. Eu vejo isso, claro, como a água. Eu vejo montes e montes de pessoas, esta sala inteira de pessoas a ganhar 100 mil dólares por mês. Eu vejo, claro, como a água, esta sala cheia de pessoas a ganhar no mínimo 100 mil dólares por mês. Eu vejo isso. 100 mil dólares por mês, mínimo. Não estou a dizer isto para vos entusiasmar. Isso vai acontecer. Isso vai acontecer. Isso vai acontecer. E não vai ser daqui a anos. Não vai ser daqui a anos. Nos próximos 3 meses vai haver aqui montes de contratos. Montes de contratos. Montes de casais a ganhar mais 100 mil dólares por mês. Vos garanto. Vos garanto. Nos próximos 3 meses vai haver aqui montes de casais a ganhar 100 mil dólares por mês. Não sei se há uma vez de imaginar-se a ganhar 100 mil dólares por mês. Eu já. Milhares e milhares e milhares e milhares de vezes. Quando eu estou com o Mário e com a Carla, a palavra que mais se ouve é 100 mil. 100 mil, 100 mil, 100 mil. E agora o Mário diz, agora vamos fazer um plano louco. A gente os dois. Ou a gente os 4, só, primeiro. Que é para depois o pessoal... Louco, eu já falo em não sei quantos trilhões e não sei o quê. Cria monstros, estão a ver? Já não é 100 mil, já é... E vamos fazer isto e vamos fazer aquilo e não sei o quê. Estão a ver? Então, a magia não é uma pessoa. A magia somos todos nós. Sabem, isto já é muito maior do que o Silvio Fortunato. Já é muito maior do que o Mário e a Cacala. Já é muito maior que o Rui. Já é muito maior do que o Nuno e a Rita. Já é muito maior que todos nós. Era impossível fazer isto sozinho. Concordam comigo? Nós temos uma coisa muito, muito especial nas mãos. Sabem o que é? A nossa vida. Nós temos uma coisa muito especial nas mãos, que é a nossa vida. Se nós não brincarmos com a nossa vida, se nós nos salvarmos, se nós tivermos tudo do bom e do melhor, se nós tivermos a qualidade de vida que queremos, sabe o que é que acontece? Fica simples dizer aos outros como. E há uma sensação... É muito bom chegar a um stand
Há 6 anos atrás, nós abandonámos um negócio que estávamos a fazer, de um dia para o outro. No outro dia tínhamos 0. Entregámos um carro que era o meu sonho. Nessa altura tinha um Porsche 911 Turbo. Há pessoas que não sabem o que é, mas é uma coisa... Ela sabe. E eu sabia que naquela altura da minha vida tinha que dar 2 passos para trás. Para quê? Para tomar balanço. Ok? Vendi o carro por manharia para nos fazer dele. Estava a pagar uma prestação brutal. Mas eu sabia que não podia ter mais gastos porque eu queria dar o salto. Queria passar para o próximo patamar. Esta semana cheguei ao stand, comprei o carro que eu queria. Quer dizer, o carro que a minha esposa queria, porque o carro é para ela. Okay? Aquilo não é carro demais, ok? Atenção, aquilo não é o meu carro. E cheguei lá, comprei-o, a PG, sem prestações, sem nada dessas coisas. Traz. Ok? Depois de não ter dívidas, depois dessas coisas todas. Depois de pagar uma parte da minha casa, essas coisas todas. Não é o carro. Não é o carro, sabem? E não é isso que mexe comigo. O que mexe comigo é ver as histórias que eu ouvi hoje. Acreditem, eu estou aqui para refazer a minha vida, estou aqui para ganhar muito dinheiro, estou aqui para essas coisas todas. Mas aquilo que mexe comigo, aquilo que... O carro sim, foi porreiro, foi espetacular, mas é ver-vos vocês a comprar as coisas que vocês querem. É ver o Miguel e a Gabriela a ter a casa dos sonhos deles. É isso. E é isso que todos vocês, todos sem exceção, têm o poder. Não é a sério, não pensa que é o seu formato ou estas pessoas da frente. Qualquer um de vocês tem o poder hoje, tem poucos meses, estar exatamente na mesma situação do que eu. Terem pessoas na vossa organização que mudaram a vida, olham para vocês, não dizem nada, não é preciso. Olham nos olhos. As lágrimas vêm de um lado e do outro e não é preciso dizer mais nada. Isso vai acontecer com vocês. Juro-vos que isso vai acontecer com vocês. Ok? Juro-vos. Vai acontecer com vocês.